Fala galera, eu sou o Gustavo, estou trazendo para vocês mais um vídeo e hoje estamos aqui para mais um vídeo de react. A gente vai estar reagindo aqui com vocês, um vídeo muito brabo, que no caso vai ser aí do canal dos Caçadores de Lenda Elite. Nesse vídeo a gente vai estar reagindo aqui com vocês, o fazendeiro atacou um membro da equipe com sua enxada. Vamos reagir esse vídeo em detalhes com vocês, então eu espero que vocês gostem bastante. Assista até o final em detalhes para não perder nada. E lembrando, tá? É um vídeo que já faz aí 4 semanas atrás que foi postado, a partir do o dia de hoje que eu tô reagindo, né, aqui com vocês, e vamos ver tudo que vai acontecer aí durante o vídeo, né, nessa saga aí da lenda do fazendeiro. E lembra de um detalhe muito importante, tá? Deixa seu comentário aqui embaixo que é muito importante, tá? Você pode comentar um elogio, sugestão, vídeos que eu posso estar reagindo e trazendo aqui no canal, ou até mesmo alguma coisa que passou despercebida aí durante o vídeo. E bora começar, né, sem nenhuma enrolação nessa intro, vamos começar aqui o nosso react aqui com vocês. O vídeo já tá aberto aqui no computador, então bora dar o play. Bom, rapaziada, começou, ó. Nós bolamos um plano aqui, não sabemos se vai dar certo, tá? O que eu falo pra vamos vocês ver, é né? tomar bastante atenção. Aqui nem a Thaís ali. Oi, vai ficar mais pra cima, Thaís. Eu não confio. Não que eu não confio, desculpa. Vai ficar lá embaixo. Preciso de 2 voluntários homens pra ficar lá embaixo. Uhum. Pode ser eu e eles vão dividir, né? Vocês vão, tem certeza? Vai ficar um em cada canto. Isso. Tá. E eu fico junto com o Hugo. É bom que o Hugo tá com a arma também. Então fechou. Vamos fazer... Ô, Thiago, o que tu acha de deixar os dois lá embaixo e nós ficar mais pra cima aqui na casa? Vamos fazer o seguinte assim, ô Boto. Como tem aquele cômodo separado, você e o Lomba vai pra casa, eu vou lá dar uma olhada lá. Fechou então. Rapaziada, pelo amor de Deus, fica ligado que vocês estão com lanterna? Tá, Gu, fechou. Pô, pelo amor de Deus, cuidem aqui no meio do mato. Ele não sabe o que esse louco é capaz de fazer. Ele grita, chama que nós já... É, deve ficar uma bala, velho. Pode ficar tranquilo. Beleza? Então fechou, vamos lá, mano. E nós também, se nós gritou, vocês correm lá, velho. Thaís, vem junto. Vixe, agora que eles vão separar e vai um em cada canto. Onde a gente vai? Então, agora lascou, né? Vai na frente que você tá caindo. Pode ir, qualquer coisa eu cuido de você. Cara, essa lenda aqui tá sinistra. Tu não veio aqui ainda, né, Lomba? Não, mas ela não tá. Ela não tá normal, mano. O mato cresceu. Hã? Por quê? Faz tempo que eu não volto aqui, cara. Faz tempo. Cheio de matos. A última vez que nós voltou aqui, eu e o L teve que pular isso daqui, ó. Fechou, Thiago. Tava aberto esse daqui. A porta, ela tá aberta. Vem. Vamos olhar primeiro aqui. Dá uma varredura em volta. Isso, olhar pra cima aqui, ó. Depois nós vai pra baixo. Ó, o fogo dele já praticamente acabou. Culo. É, tá apagado. Mano, vamos no... ver pra cima aqui, ó, Wellington. De noite é um perigo que só, né? Que ele pode ter corrido aqui pro meio da soja, nós não viu, né? Ó, os meninos tá lá na casa, né? Tá aqui se fora. Ele tiver, tipo, escondido aí num mato... Agora, eles estão, ele pode estar vendo eles. Ó. Parece que tá até arrastando alguma coisa, cara. Será que é um animal? Ah, vai saber. Pega uma madeira e cutuca aí. Rapaziada. Mas eles têm que tomar cuidado aí dentro da casa, tá? Pode ter alguma coisa também. Hã? Será que não é bicho? É o Ceboto. Mano, ele tá muito distante já do Gu aí, ó. O Gu tem que ficar mais perto. Olá, olá, olá. Oi? Não sei. Tem barulho. Ué, o Gu? Oxe, que... o Gu não atirou? Ué, o Gu correu, mano. Aqui, ó, ele atacou nós aqui, ó. Olha lá, tá correndo lá embaixo. Olha o barulho do mato. O Gu não fez nada, não atirou. Thiago, por onde? Onde você tá, Gu? Cadê? Aqui ele tá com ele. Ele pegou o moleque lá, ó. O que aconteceu? Ele pegou o moleque lá com ele. Quem pegou? Vamos descer lá embaixo, vai. Bora. Vai, Thiago, vai na frente. Cadê meu irmão? O que aconteceu, Gu? Ele tá com nós, vai entrar lá no meio. Tá sozinho? Não, onde você estava? O fazendeiro apareceu? Cadê o Gu? O Gu não. O cara que foi atacado? Foi bem aqui, ó. Tu tá por aqui.
Mas no meio do mato aqui. Wellington! Wellington! Não foi aqui, o Wellington não tá aqui! Wellington! Você tem certeza disso, cara? O Gu correu. Ele poderia ter atirado, sei lá. Não, rapaz, ele atacou nós. Wellington! Deve estar aí no meio do mato. Sei lá, vai saber. Calma, tá aí, gente, eu achei. De onde que ele veio, Gu? Do meio do mato. Do meio do mato. Ele não tá aí, não? Não. Aqui parece que ele fica. Thaís, fica perto. Um esconderijo boto aqui, parece, viu? Entra aí, Gu, vai, dá uma olhada. E agora, viado, correu o cara, mano. Wellington! Wellington! Ô, ilumina lá de novo. Onde? Aqui, mais pra direita. Ah, não, não é nada, era sombra, sombra. Pô, ele atacou nós aqui, não tem como ter sumido. Eu só virei as costas e chamei vocês lá em cima. Mas ele correu? Wellington, correu? Não correu, ele atacou, ele conseguiu acertar. Gu, mas vocês não estavam fazendo a segurança um do outro? Mas ele atacou nós dois. Não tá no meio desse mato aí, não. Mas eu tô escutando barulho, ali. Aqui, ó. É o Wellington. Ué. Wellington. Wellington, é você? Calma, Thaís, calma. Wellington. É perigoso aqui, mano. Aonde, Thiago? Tem barulho aqui nesse mato, aqui, ó. Ó. Oxi. Tô escutando. Wellington. Ó, oh, ali. Ah. Aqui, ó, tá mexendo aqui, ó. Tá mexendo aqui, ó. Esse mato alto que tá mexendo ali, ó. Amor, é o Wellington, não é? Calma. Ó, o Wellington aqui, ó, ele tá aqui. Oxi, acharam aí, ó. Ai, meu Deus. Wellington. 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 Fica ligado aí, fica ligado aí, fica ligado esse cara. Ô, filma, ilumina aqui, tem alguma coisa aqui, ó. Wellington. Acorda ele aí, vem comigo. O que foi, Wellington? Calma, não vai pular pra dentro. Calma, Thiago, foi desde que ele atacou nós. Calma. Tá machucado? Ai, minha cabeça. Consegue andar, Wellington? Ai, minha cabeça. Tá um galo aqui, tá um galo. Consegue levantar? Calma, vai ali, Thiago. Calma, mais ali. Eu sei. Caralho, viado. Não, Hugo, levanta, ajuda ele, Hugo. Ele não vai conseguir levantar. Ajuda ele, Hugo. Consegue andar? Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Não, mas não é bom nós entrar. Se o cara tiver armado, Thiago. Não, vamos de noite. Pô, ele tá bem? A cabeça doendo. Tem que levar ele pra um socorro, Thiago. Cara, tomou uma palavra. Aonde? Aí nesse mato tem alguma coisa. Ele tá aqui, ó. Tá observando aqui. Nós, cara. No meio do mato? Tá aqui, pega do outro lado, Thiago. Vamos, Elton. Thaís, ajuda ele aqui. Ai. Vai pra lá. Ele tava aqui, ó. Mas se o cara tá armado aqui, a gente vai fazer, tia. Então. Ai, e pra onde ele foi? Nossa, foi muito ele burrado. Sumiu. Ele te arrastou, Wellen? Ah, ele deve não ter sei. Visto nós vindo correndo e soltou o Wellen. Aham. Eu só senti uma pancada na cabeça, ele tá tudo preto. Vamos ficar aqui, não vamos muito longe da equipe, não. Espera. Boa, fica de guarda. Nossa. Aqui. Eles estão entrando muito no mato, tá? É perigoso isso. Cuida aí. Cara, só se enfiou no meio do mato. Certeza. Sem sombras de dúvida. Gente, tem barulho aqui, ó. Tem barulho aqui, ó. Poxa, o Gu gritando. Aqui, ó. Vão indo. Vai subindo, Gu. Vai subindo, Gu. Leva ele pro carro, vai, Wellington. Onde você estou? Aqui. Parece aí, fazendeiro. Não chama não, Thiago. Tá armado aí, ferrou. Não tá armado, senão eu já teria atirado. Hã? Não tá armado não. Pô, mais uma enxada. Olha. Ai, caramba. Aqui, ó. Não,
Imagine se aparece aí do nada, fazendeiro. Tem muitas entradinhas assim, né? Tipo, uma fossa, boa. Trilha, né? Sei lá. Uma fossa. Um buraco aqui, cara. É, um buraco. Vamos vazar? Vamos lá com o pessoal lá no carro, bora. Partiu. Mas ilumina pra trás, cara. Você não cara, vai ter que chamar reforço pra vir aqui, tá? Vamos. Não, não volta aqui sem o Renato mais. Mas então é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado aí desse react, né? Vocês viram que tava ali basicamente o Boto, também tava ali o Lombardi e também o Gu. Vocês viram ali que eles foram ali e um membro da equipe do outro canal acabou sendo atacado ali pelo fazendeiro com a enxada, né? Vocês viram ali até certinho, vou deixar aí o replay pra vocês lembrar. E vocês viram aí que foi uma enxadada e logo em seguida o Gu saiu correndo pra pedir ajuda e quando voltou não tava mais lá, até que depois de procurar e tudo mais, acabaram encontrando ele lá no chão, né? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado também se você assistiu até aqui. Lembra de você deixar seu comentário aqui embaixo, que é muito importante. Você pode comentar qualquer coisa, elogio, sugestão, vídeo que eu posso estar reagindo, ou até mesmo alguma coisa que passou despercebida aí durante o nosso react e você viu, pode comentar aqui embaixo alertando, tá? Então, muito obrigado e até a próxima e tchau!